A mãe doidona. Olha, tem brincadeira de comer essa inconsciência, porque é muito. Ele foi assim, você tava dormindo, no sonho tão bom. Tava no sonho tão bom. Foi ele, mano. Se não tiver filmando, tá tirando altas fotos, doideira. E a gente programou naquelas doideiras. E aí, consegui te atender?